Paz e luz, Deus te abençoe, Deus te guarde, Deus te ilumine. Muita bênção, muita paz, muita luz no teu caminho, em nome do Senhor Jesus Cristo. Eu quero saudar a todos vocês com a paz do nosso Senhor Jesus Cristo, o nosso Deus Todo-Poderoso, em nome de Jesus. Seja abençoada a tua vida e a vida de todos que te amam, em nome do Senhor Jesus. Quero conversar com você. Vamos conversar? Já sabe, né? Quando você quer saber uma resposta e quer saber a opinião de Joilson de Assis, basta você colocar no YouTube, né? No busca do YouTube, eu quero saber isso, Joilson de Assis. Eu quero saber aquilo, Joilson de Assis. E assim o YouTube vai dar para você os vídeos que falam sobre o assunto que você quer saber, tá certo? Então, eu quero saber, pastor, sonhar com galinha, e tem que sonhar com galinha, Joilson, sonhar com casa, Joilson de Assis. É só você colocar aqui em busca do YouTube, né, e clicar, e o YouTube vai dar os vídeos do nosso canal. Acesse o nosso canal, seja membro do nosso canal, é um prazer poder conversar com você. E eu digo, Deus te ilumine, Deus te abençoe. Amém? Eu quero começar, antes de responder as perguntas, de conversar com vocês através do chat, quero falar sobre Apocalipse. Apocalipse, capítulo 12, versículo 9, que diz o seguinte: Apocalipse 12, 9. E foi precipitado o grande dragão, antiga serpente. Isso aí reforça o meu pensamento que Satanás, o diabo, é um serafim e não um querubim. Veja aí no nosso canal, Lúcifer é um serafim, Joilson de Assis. Porque em todas as partes fala sobre ele, antiga serpente, antigo dragão. E os serafins são da linha das serpentes. E os querubins não. Só tem um versículo da Bíblia que fala que Lúcifer é um querubim ungido, né? Então, diz aqui, ó, versículo 9: e foi precipitado o grande dragão, antiga serpente, chamado Diabo, Satanás, que engana todo o mundo. Ele foi precipitado na terra e os seus anjos foram lançados com ele. Então houve uma guerra no céu muito grande, em Apocalipse capítulo 12. Nessa guerra, houve vários códigos, mulher grávida que pariu, e ele tentou matar essa mulher, tentou matar a criança, a terra ajudou, né? E nessa guerra toda, que Lúcifer perdeu a guerra, então ele foi precipitado e foi condenado a ficar na terra. Ou seja, ele andava pelos planetas e constelações, agora ele não pode andar mais. Então a Bíblia diz que ele desceu com muita raiva, por isso que a Bíblia diz: ai, né? E ouvi uma grande voz que diz: é chegada a salvação e a força do reino do nosso Deus, o poder do seu Cristo, porque já o acusador de nossos irmãos é derrubado, o qual diante de Deus os acusava de dia e de noite. Opa, chegou um cafezinho? Cadê o celular? Pega meu celular, por favor. Sim, Tá? só um chá. Obrigado, Deus te abençoe. Vamos tomar um cafezinho? Bora? Para a gente conversar. O que que Joilson de Assis quer dizer logo no começo? Vamos ver lá, bora. Ah, o cafezinho é muito bom, né? Então, o acusador era o diabo, né? E a Bíblia fala que eles venceram pelo sangue do Cordeiro e pela palavra do testemunho e não amaram suas vidas até a morte. Por isso, alegrai-vos, ó céus, e que neles habitais. Ai dos que habitam a terra e no mar, porque o diabo desceu a vós, tendo grande ira, sabendo que já tem pouco tempo, né? E o dragão, que é Lúcifer, viu que foram lançados na terra. A Lúcifer, ela é relatada em várias partes da Bíblia como dragão, antiga serpente, né? E então, não, pode tirar. Pronto, ok. Mais uma parte que eu quero destacar para nós conversarmos agora é esta parte que fala que ele engana todo o mundo. Ele, o diabo, ele engana todo o mundo. Tá aqui, ó. Ó.
E precipitado, é, 9. E precipitado o grande dragão, mostrando que é uma coisa hereditária grande, a antiga serpente, ou serpente velha, né? É chamada diabo, opositor, Satanás, né? Que engana todo o mundo, que engana todo mundo. Ele foi precipitado na terra e os seus anjos foram lançados com ele. Então, o princípio de Lúcifer é o engano. Nós encontramos aqui em Apocalipse essa parte bem forte que fala que ele é um enganador. Ele luta, ele engana os reis da terra. E então saiu Satanás a enganar os reis da terra e levantar um contra o outro. Será que ele engana os reis da terra? E a Bíblia diz que existe o espírito do anticristo que já habita entre nós, mas tem algo que o impede que se manifeste. Então já existe um espírito de engano muito grande entre nós. Agora existe um que o impede, né, de tomar conta de tudo. E esse um que o impede de tomar conta de tudo é a igreja, é o Espírito Santo que está na terra. Então ele não tem esse domínio total e nunca vai ter enquanto a igreja do Senhor Jesus estiver sobre a terra. O espírito que engana todo mundo. A Bíblia fala que o espírito de Satanás é aquele que engana todo o mundo. Ou seja, ele é enganador, né? E nós podemos ver que existe um espírito de engano no mundo. E as pessoas são ludibriadas de um jeito que parece manequim, bonecos, né? Manipulados por situações onde alguém diz é mentira e ele diz é mentira. Alguém diz é verdade, ele diz é verdade. Parecemos bonecos, marionetes na mão de alguém que nós não conseguimos ver. Existe um engano mundial, mundial, ao com U. Não, Chiquinho, mundial é com L. Mas mundial não é com U, não, é não, é com L. Então, existe um engano mundial, e esse engano de vez em quando aparece. Todo mundo começa a brigar com todo mundo. Vamos brigar! Aí para. Mostrando que é algo, um complô espiritual mundial. Do jeito que uma pessoa tem um complô e ela não consegue casar, ela não consegue emprego, ela não consegue nada na vida, isso a nível de pessoa, existe também complô espiritual a nível de mundo. Mundo. Esse ser é tão forte que se nós não tivéssemos o Espírito Santo, nós seríamos totalmente enganados por ele, né? Então, é um ser que enganou anjos que moravam com Deus no céu, quanto mais homens que moram na terra. E ele forma complô, ele gera tendência, ele vem aumentando essa força, ele vem aumentando essa força, vem aumentando essa força, ele vem tentando, porque ele sabe que tem pouco tempo, porque o dia da derrota final dele já está próximo. Então ele vem há muito tempo tentando, mas não vem conseguindo. Sempre aparece um doido no caminho do Satanás, usado por Deus, que tira o domínio, o poder e a força dele. Que coisa, né? Então, existe um domínio mundial espiritual. Nós encontramos isso na Bíblia, onde Satanás diz para Jesus. Satanás, Lúcifer, esse mesmo cara que a gente leu aqui, chegou para Jesus e disse: tudo isso te darei se prostrado me adorardes, porque tudo isso me foi entregue. Então, como é que Satanás oferece a Jesus um reino se não fosse dele? Então, ele ofereceu, é porque ele tinha direito. Dizia o meu papai, né, que o demônio tem 30% de influência em tudo que acontece na vida dos homens e em todos os sistemas. Bem, eu acho que meu pai estava errado. Não era 30, mas muito mais, já que Eva era sócia de Adão, né? Então eu acho que deve ter uma porcentagem maior nisso aí, mas existe sim uma porcentagem de domínio do príncipe da terra. Ele não é o rei da terra, ele é o príncipe. Então ele tem alguma autoridade, sim. E nós encontramos o modus operandi do diabo. Ele engana as pessoas, ele engana
E quando a pessoa vem ver que está enganada, já se fuzilou. É, exato. Então ele chega para uma menina e diz: olha, diabo de homem, negócio de homem, vai viver a tua vida. Aí quando a menina fica velha e nota que essa ideologia é uma furada, ela já tem perdido toda a sua vida. Né? Ele engana uma pessoa, mandando a pessoa ser violenta, vai descontar, vai lá, o cara vai e se lasca. Né? E o propósito dele é enganar, ele engana, ele é enganador, ele é pai da mentira, ele inventou a mentira está patenteada no cartório do céu como de propriedade de Lúcifer. Ele inventou a mentira, ele apresenta a mentira melhor do que apresenta a verdade. Ele pode chegar e dizer para o doente: é melhor você morrer do que você tomar esse remédio. Se você morrer, é melhor. Toma esse remédio, não, que esse remédio é terrível. Se você tomar esse remédio, você vai morrer. Então é melhor morrer sem tomar o remédio. É? Você entendeu? Então existe um complô mundial que vai muito além de homenzinhos. O que muita gente se engana é que pensa que esse complô mundial é de fulaninho ou de betroninho. Existe sim também os patronos príncipes da Terra. Mas existe um príncipe geral, Thanos, Thanos. Quando eu ouvi essa voz num vídeo, né? Os reis da terra consultando uma coruja sagrada, e a coruja sagrada: Thanos, Thanos. Fuuu! Né? Eu percebi logo de quem era a voz. Então, existe um domínio mundial espiritual de Lúcifer, e ele tenta fazer com que esse domínio seja total já faz muito tempo. Começou por Nimrod tentou fazer esse domínio e abrir portais, porque existe ainda anjos de Lúcifer em outros planetas, e não conseguiu. Depois veio a Primeira Guerra Mundial, depois veio Hitler, que também tentou abrir portais e não conseguiu. Então vem sempre uma nação tentando dominar o mundo, mas por trás disso tudo tem um príncipe chamado Antiga Serpente Dragão, que sempre tentou dominar o mundo todo, mas teve dificuldade, porque o domínio dele não é completo, ele não conseguiu 100%. É. Aí para isso ele tem que anular algumas pessoas, exaltar outras, né? Ele tem um trabalho danado para tentar dominar completamente esse cosmo que ele acha que pertence a ele, mas ele sabe que já está perdido, ele quer só perturbar mesmo, e aquele cara que foi jogado fora do jogo de futebol, mas não quer deixar que os times joguem só porque ele está fora, né? Então, o engano é muito grande, gente. O engano é muito grande. Os espíritos são especialistas em enganar, em destruir, em matar, em roubar e destruir, matar, roubar e destruir. E tem coisas que a gente conversa, fala sobre a Bíblia, mas quando a gente vê e vive, a gente fica espantadíssimo, espantadíssimo, fica muito espantado. Mas uma coisa eu posso garantir para você: enquanto a igreja estiver na terra, o diabo não vai dominar esse planeta, nheco, nheco, nheco. Ele pode até tentar, mas não vai conseguir. O inimigo, ele tenta de várias formas de destruir. A Bíblia diz que ele tentou matar a mulher, não conseguiu, tentou matar a criança, não conseguiu. Quem é a criança? Uns dizem que é Israel, outros dizem que é a igreja, outros dizem que é Jesus. Certo? Eu acredito que é Jesus. Como ele não conseguiu nem matar a mãe nem o filho, ele foi lutar contra a semente da mulher, que é a igreja. Então, nessa luta, ele se viu na terra, e se viu com grande ira. Né? E aí, ele faz outra pleitada, convencendo os reis da terra a fazer guerra, convencendo os reis da terra. Como é que ele convence? Através de sonho. O rei da terra está dormindo, ó. Veja aí, sussurrantes. Joilson de Aziz, sussurrantes. O cara está dormindo, 3 horas da manhã, aí chegou a voz: basta, fala diretamente com o inconsciente do cara. 3 horas da manhã, a alma do cara está aberta, né? Então, o cara já se levanta com aquilo ali: não tem remédio, não tem, tem que morrer mesmo, deixa seguir. Aí ele engana, o cara: não tem remédio. O cara passa o remédio na venta dele: ó, tem um remédio aqui na tua venta. Não tem, não tem, não tem. Na tua venta: ó, não tem, não tem, não tem, não. Ele fica hipnotizado.
né? Os espíritos fazem isso sim, e já fazem há muito tempo, isso não é novidade. Quando é guerra, eles convencem toda a galera, fica pedindo guerra. Queremos guerra! Queremos guerra! A galera só vai se acordar que a guerra é ruim quando os caixões começam a vir. Quando os caixões de jovens de 22 anos, de 18, de 25 começam a chegar, aí eles notam a cagada, a merda que fizeram. A humanidade, a Bíblia diz, então Satanás levou Jesus ao pináculo do templo e mostrou para ele todos os grandes reinos da terra. E disse para Jesus, tudo isso te darei, se prostrado me adorares, porque tudo isso me foi entregue. Ele falou a origem daquilo que ele tem, né? E aí, Jesus Cristo disse, Satanás, está repreendido, para trás de mim, porque só o Senhor Deus adorará e só a Ele servirás e prestarás culto. Então, se Ele ofereceu, se você oferece alguma coisa a alguém, porque você tem. Jesus não disse, você não tem nada não. Jesus falou. Jesus não quis esse sistema. Ele disse, eu vou fazer nova todas as coisas. Eu vou querer esse sistema que inclui morte, sofrimento. Não, eu quero não. Né? Então, existe um enganador mundial, tá? E esse enganador, ele está na Baixa da Égua, ele está na Casa de Noca, ele está em todos os lugares. Todos. E são homens de letra que são enganados por esse ser. É um engano muito grande. Esse engano vai do micro ao macro, vai desde Chiquinha até o rei, a rainha, ao príncipe, ao dominador. Uns ele usa guerra, outros eles usam epidemias, né? Então existe um príncipe mundial, tá? E um complô mundial há muito tempo, não é de hoje não, tá?